Atenção, atenção! Se prepara para dar muita risada! Mas, antes de começar a paródia, já vai deixando o seu like e se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. Fica com a gente aí até o final e bora pro vídeo! Vapo, vapo, vapo. Vapo, vapo, vapo. Viemos comemorar com a nossa galerinha. 10 mil inscritos. Vale a pena sonhar. Um dia se realiza. Tudo tem o seu tempo, acredita. A gente faz o que ama. Paródia bacana e vídeo engraçado. Nós estamos animados. Mais um sonho alcançado. Obrigado, amiguinhos. Te amamos, te amamos, te amamos. Chamamos, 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 chamamos. A Deus nós agradecemos por todas as bênçãos que Ele tem nos dado. Mais amigos têm chegado e a família aumentado. Tenha fé, continue sonhando, sonhando, sonhando. Sonhando, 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 sonhando.